Nossa. As polícias chegaram. Gente do céu. Os caras saíram tudo agora. Mano, derrubaram um cara. Já leva um gás dentro. Isso é um pouco. Ei, caralho, isto se atrasa dizendo. Olha, toma. Toma, repito-lhe a pergunta, já agora, qual foi o momento em que determinaram que era preciso uma carga policial e porquê? É assim, vocês me viram, estiveram aqui no local, portanto, a entrada do candidato correu mais ou menos bem, só foram arremessados alguns ovos, portanto, não sei se aperceberam, foram ovos arremessados ao candidato, mas só isso. Na saída, como nós previmos, para além dos ovos foram arremessadas pedras, objetos metálicos cortantes, tudo objetos que se acertassem a alguém podiam matar alguém. Tanto é que há um repórter da Comissão Social que levou uma pedrada no joelho, ficou o joelho bastante maltratado. A PSP, até ao fim, tentou com muito bom senso e ponderação evitar que isto acontecesse. Quando começaram a chover pedras e objetos metálicos, não havia outra hipótese de não dispersar aquela gente toda, e foi o que nós fizemos. A polícia viu pedras e objetos metálicos quando o candidato saiu, ou só neste percurso que fizeram depois na rua? Viu-se ali, não estavam aqui vocês todos, acho que viram, as pedras foram bem visíveis e audíveis naquele sítio. Portanto, houve pedras, ou objetos metálicos redondos, que ainda lá devem estar, são coisas grandes que todos nós vimos, não foram nós vimos, todos nós vimos isso. Entretanto, a polícia tentou limpar a rua e conseguiu limpar a rua para fazer cessar o remesso de pedras. Durante este momento em que a polícia tentou limpar a rua, na verdade, durante alguns metros, aí choveram, enfim, é uma expressão, várias pedras, não é? E bastonadas também. Houve arremesso de pedras desde que o candidato saiu da porta do Sr. Charlot até entrar para o carro e continuaram o arremesso de pedras. E continuou sempre até a polícia limpando a rua. Só quando dispersámos a multidão é que houve a paragem com o arremesso de pedras. Limpando a rua significa que também houve uma carga policial sobre os manifestantes. Ou seja, se me estão a tirar pedras, deve calcular que não íamos pegar por um braço, né? Quer dizer, tínhamos de limpar assim que a polícia tenta atuar. Portanto, jogam-nos pedras acima. Pedras bastante grandes. Ferem algumas pessoas. Um dos feridos é um vosso repórter. A PSP, no âmbito das regras do Estado de Direito, atuou respeitando todas essas regras. Teve de usar a força que foi necessária.